Na cidade de Ipatinga, a PM procura os assassinos que atiraram 19 vezes até matar um homem de 29 anos. Os disparos foram durante a manhã de hoje, no bairro Vila Militar. O crime tirou o sossego do bairro Vila Militar na manhã dessa segunda-feira em Patinga. Marcos Henrique Alves Moreira, de 29 anos, foi assassinado com pelo menos 10 disparos de arma de fogo. A vítima conduzia uma motocicleta e foi surpreendida. Os criminosos, segundo a Polícia Militar, estavam em outra moto. As viaturas deslocaram para o local e, chegando no local, nós constatamos que, que havia um indivíduo que havia sido baleado, uma motocicleta caída mais à frente. E segundo informações de alguns populares, é né, uma segunda motocicleta vinha perseguindo ele pela Avenida de Barcelos no momento em que ele tentou fazer uma manobra entrando na rua Nínive, né? E porém ele acabou sendo alvejado e não, não conseguindo empreender fuga. 19 cápsulas de calibre 380 foram recolhidas na cena do crime. Ainda de acordo com a polícia, Marcos Henrique tinha passagem por crimes relacionados ao tráfico de drogas e homicídio. Bom, nesse momento equipes da perícia da polícia civil estão recolhendo o corpo do jovem que foi executado aqui no bairro Vila Militar em Ipatinga cápsulas foram recolhidas agora há pouco que provocaram este homicídio aqui no bairro as causas serão apuradas pela polícia estamos ainda no levantamento de informações né, acerca dessa autoria aí a vítima ela tem uma extensa ficha criminal e diversas passagens né, por, por tráfico de drogas além de suspensão também de envolvimento em alguns homicídios a polícia pede o apoio da população para identificar e prender os responsáveis. Posso concluir o trabalho da perícia, né, Foi verificado que a maioria das perfurações aí foram é, nas costas, né? E de acordo com o trabalho da perícia aí foram aproximadamente 10 disparos que atingiram a vítima. Qualquer informação que a comunidade tiver e que possa nos auxiliar, né? Pode estar ligando 190 ou também via 181 aí, né? Será garantido aí, o anonimato aí também para tentar ajudar a polícia a elucidar esse crime.